Olha que maravilha. De longe eu avistei uma movimentação. Olha lá, pessoal. Mandaguari preta. Tá chegando, hein? Estão chegando. É isso aí. Aí, do outro lado, aqui a jataizinha. Fazendo uma entrada, não sei se vai vingar essa jataí. Ela tava bem maior. Tá. Deixar ela agora quieta. Tá bom?